Fortaleza, clube de glória e tradição. Fortaleza, quantas vezes campeão. Fortaleza, querido idolatrado, estás sempre guardado dentro do meu coração. Altivo, tua vida sempre foi um marco. Tua glória é lutar e vencer também. Sobe o tricolor de aço no campo, provaste mesmo que não tens rival. Tua turma valente é sensacional. Sobe o tricolor de aço. Só sabe quem tá aqui na arquibancada. É uma coisa que, infelizmente, nos últimos anos a gente tá sofrendo, mas a gente vem ganhando, a gente vem apoiando. A nossa parte a gente tá fazendo. E se Deus quiser, a gente vai voltar onde a gente merece. E é uma coisa que, desde pequeno, com 6 anos de idade, eu já tava no piscinho entrando com os jogadores, já tava me envolvendo com a torcida. E a torcida Fortaleza B aqui, que a nossa ideologia é promover a paz, que é o movimento show, no caso. E a gente se reúne com todas as organizadas, tanto do Ceará como de todo o Brasil. A gente se reúne com todo o Brasil. E o nosso intuito é o quê? É promover a paz e sempre apoiar o Fortaleza. Altivo, tua vida sempre foi o mar. Meu amor pelo Fortaleza não tem nem explicação. A gente tá aqui no Castelão, a gente viaja, faz tudo por amor ao nosso time e é isso que nos fortalece. Eu entrei aqui na Fortaleza B por causa disso, que eles são do mesmo jeito, são apoio incondicional, a gente tá aqui, tá na paz e o único intuito é isso, apoiar o Fortaleza e seguir. Combativa, guerrida, vibrante, forte, sem demonstrar cansaço, receba um sincero abraço da torcida tão leal, meu tricolor de aço. Pra sempre vou carregar suas lutas.